first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. Mateuzinho na pequena área! Gol! Rafael Donato de cabeça! Ele é grande! É muito bom cabeceador! E o Vila tá na frente no Maracanã! Ganso! William girou o corpo! Donato bota pra cima! Andrei recuperou, colocou na frente, Morato tentou botar no pique. Nenê no domínio, saiu, Rafael Donato. Third things turns and a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, oh, your spirit. O zagueiro Rafael Donato, ele contra Kozlinski. Partiu Donato, bateu gol do Vila. Donato, o zagueirão bateu bem demais. Iago se manda, Iago puxa, vai pro chute. Rafael Donato chega firme, travando, chega bem demais pra cima dele. Rafael Donato mete o cruzamento, vem bola pra área, vem toca de cabeça, chega pra cortar o Rafael Donato. E olha o Guarani, Bruno Sávio, Regis na grande área, a bola bateu, voltou, sobrou ali pelo meio, tentativa, Regis insiste, o toque pra fora do Rafael Donato. Last days last by the grace of the fire and the flame. Subiu, não conseguiu a chave, o chute cruzado, escanteio. Aí o autor do gol, Rafael Donato, gigante o Donato no jogo, hein? Tinha que atacar a bola mesmo ali, Donato. E ele ganha no alto mais uma. De cabeça, Donato! Gol! Rafael Donato! Pra decidir um chute de cabeça. E sobe muito Donato pra meter a cabeça na bola. Let the ball start, let the rain. Liberou no comando para o Rômulo, Donatão! Rolou, Paulo Freitas, o toque para dentro da área, Rafael Donato! Cruzamento aberto, Ricardo Lima de cabeça, a bola vai sobrando com o Jean Silva, olha o Donato, é cesta! Oh,
Thiago Real, ele cobra lá em cima, Donato! Donato! Gol do Vila! Rafael Donato! No último minuto! A chance chegou, Lucas Santos, proteção do Donato, afasta, manda pra longe.